Pessoal, muito boa noite a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a nossa 17ª aula online do nosso curso de Sistemas Digitais para Engenharia Mecatrônica EM002. Hoje é o dia 1 de dezembro de 2023. Neste momento são precisamente 19 horas e 13 minutos. Como sempre, nós estamos ao vivo pelo YouTube. Então, quem estiver aí ao vivo pode fazer a sua participação na área do chat. Vamos ver aqui como é que estamos aqui. <coughs> OK. Então, vamos aguardar que o pessoal apareça aí. OK. E nesta semana nós estamos fazendo a aula online de uma forma diferente, porque normalmente nós fazemos esta aula com os dois cursos reunidos. Engenharia Mecatrônica e Engenharia de Telecomunicações, porque costuma ser o mesmo conteúdo. Porém, como a, a, a atividade substitutiva já já foi lançada, então nós nós vamos é, é fazer aqui a aula separadamente. Inclusive aqui deixa eu só aqui é, colocar aqui um minutinho só por gentileza eu tenho que colocar aqui um uma, fazer uma, uma mudança aqui só um minutinho por gentileza ok então a gente fez essa, é, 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 essa separação porque o, o o conteúdo avaliado já não, é, não cobre mais a hora de hoje, né? Então nós fizemos a, as duas aulas, a aula da telecom e a aula da mecatrônica com conteúdos separados, conteúdos diferentes para aumentar aqui, para promover o aumento aqui do nosso acervo. Então nesta primeira live vamos apresentar o conteúdo de EM002, as fotos da lusa. Na próxima live, vamos apresentar o conteúdo de ET005. Nessa primeira live, o conteúdo são as memórias. Na segunda live, para ET005, o conteúdo são os circuitos com um conectivo e a tecnologia CMOS. Então, sem maiores delongas, vamos aqui apresentar a. As fotos da nossa lousa Estamos tendo alguns Probleminhas operacionais aqui Algumas Dificuldades técnicas Então é a aula hora, a hora do dia 28 Vamos agora compartilhar com os Senhores Aqui onde é que está a gente Photogallery. Eu não conseguia lembrar esse nome. Photogallery. Ok. Pronto. Então, dia 28 do 11, M002. Memórias. Então, o que, que é memória? Memória é informação acessível. Então, se a informação está acessível, é, é memória. Se não é acessível, não é memória. A, a, a memória mais duradoura que tem, por exemplo, é a, a inscrição em lápides. Então, se você escreve, faz inscrições na pedra, escavação na pedra com uma cunha, como faziam lá, por exemplo, os. Agora não vou lembrar o nome, o, o primeiro alfabeto cuneiforme, lembrei. A, a escrita cuneiforme tem esse nome porque era feita com cunha, e aquilo é durou até hoje porque foi escrito na rocha, foi estampado na rocha. Então, aquilo é um tipo de memória. Mas aqui vamos falar sobre as memórias que interessam para nós. Vamos lá. Nós temos as memórias elétricas aqui, as analógicas e as digitais. As memórias analógicas podem ser fita, disco magnético. Geralmente o disco é magnético e digital, né? Mas a, a fita magnética de áudio e vídeo, né? Ela tinha no final ali a digital, mas é, durante quase todo o tempo ela foi a, a analógica. E é interessante aqui é, observar isso aqui, porque quando os discos óticos já estavam reinando, eles lançaram umas filmadoras é, é, com, é, que, que gravava de forma digital. Era uma tecnologia excelente, mas infelizmente ela chegou tarde demais. Ela deveria ter sido disponibilizada é, é, no mínimo 10 anos antes. Porque quando ela chegou, ela já chegou obsoleta. Porque o, o disco ótico já estava dominando, já estavam lançando câmeras com HD interno. Então existem tecnologias que são desperdiçadas, porque elas são muito boas, mas elas vêm fora do tempo, elas são lançadas já com, com atraso. E também o capacitor, né? O capacitor é uma memória analógica que é muito usada, especialmente em conversor analógico digital. Então no conversor analógico digital você precisa de uma memória analógica na entrada. E essa memória é o capacitor. Vamos lá. Aqui nós estamos falando muito por cima, né? Porque estamos abordando um assunto muito vasto em um tempo muito curto aqui. Vamos lá. As memórias digitais aqui, ó, as que nós temos aqui nós temos as óticas que estão caindo em desuso mas por exemplo seria o CD DVD o Blu-ray o Blu-ray também foi uma tecnologia excelente mas chegou tarde demais eu mesmo eu eu nunca tive um, um DVD player um Blu-ray player o único Blu-ray player que eu tenho é o que veio no console Xbox mas eu nunca usei eu nunca coloquei lá um, um disco de Blu-ray eu nunca usei essa te tecnologia porque quando ela se popularizou, ela já, já estava ultrapassada. Quem não se lembra na, na década de 90 o Zip Drive também, que foi desperdiçado, né? Porque era uma fortuna quando ele era necessário. E aí então ele tornou-se obsoleto e nunca esteve acessível para o grande público. É, que nós temos aqui ó, memórias. É, então você tem as magnéticas, que também, tanto as óticas quanto as magnéticas estão caindo em desuso. Agora o que está prevalecendo é a memória de estado sólido. Os tipos de memória de estado sólido: aqui nós temos a memória de somente leitura, que é a memória, melhor memória elétrica que tem de estado sólido, porque a informação é estampada na fábrica, na foundry. Então, é, o, o, o layout, as camadas do layout, ali das, das placas de quartzo, elas já fazem a gravação da informação que você quer. Então é a melhor memória que tem, é a que tem maior durabilidade. Agora, é, aí tem a, a então que a primeira que é a ROM. E aí depois tem aqui a PROM, que é aquela que você pode gravar apenas uma vez. Que é, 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 ela já tem uma qualidade um pouco pior do que a ROM, mas ok. Aí você tem aqui a, a RAM. A RAM aqui, ela é regravável. Então, a, temos que tomar uma, uma, uma certa cautela com essa divisão aqui, porque a Prom para na hora da escrita, ela passa por um processo separado. Então você quando vai gravar uma Prom, você não está usando a Prom. Já a RAM, ela você grava e, e lê e grava e de forma contínua. Então é uma outra proposta. Vamos ver aqui a home. Nós temos essas, essas três topologias básicas: a full custom, semi custom e a gate array. A full custom é aquela onde você escolhe onde as portas lógicas ficarão. Você escolhe a interligação entre as portas lógicas. Você não pode escolher o que tem dentro da porta lógica, mas você pode definir onde elas vão. O semi custom esse trabalha com blocos funcionais. Então você tem as funções lógicas que são os blocos que você escolhe o que você vai usar. Então você tem um bloco que tem quatro portas AND, por exemplo. Então esses blocos simplificam o circuito para o fabricante. Então é, é, o projeto fica mais rápido. E você tem o gate array que é o mais simples de todos, só que ele é totalmente engessado. Você não pode mudar nada a arquitetura. Você pode mudar apenas as matrizes de programação. Então, o Full Custom é o, que, é o que tem o maior custo de projeto, custo de prototipagem, mas é o que tem é, o produto final mais barato. O Gate Array é o que tem o menor custo de prototipagem, custo de desenvolvimento, mas é o que tem o produto final mais caro. Então, a quantidade que você quer produzir vai definir qual dessas tecnologias você usará. E a PROM, aqui, ela tem dois tipos de gravação. É, do tipo fusível e do tipo diodo. A do tipo fusível é a mais usada. Então, é, ela vem de fábrica com todos os fusíveis intactos, ali, em, em todos os pontos da matriz. E você vai queimando os fusíveis por meio do, pro, do, da placa do, do, do sistema de gravação é, para os pontos que você quer, quer gravar, marcar ali na matriz. Esse fusível é uma trilha longa. Ali no, no integrado, no estado sólido, e ela é muito fininha. Então, uma corrente alta faz aquele aquela trilha de silício se deteriorar e desfazer o contato. E uma vez se que queimou, não tem como voltar atrás. E o diodo, o diodo é uma junção PN é, que, é, com baixa uma é, baixíssima barreira de potencial elétrico ali, então ela queima muito fácil, então você aplica uma tensão reversa ali e queima o diodo, então ele deixa de conduzir. Então, tanto no caso do PROM de fusível como no PROM de diodo, você tem um processo separado para a programação, a gravação. Então, a, a, na RAM, aqui em cima, é, você escreve na ROM, porque a escrita e leitura ocorre é, continuamente. Já na PROM, você não escreve na PROM, você programa a PROM. Então, programação é diferente de escrita. Programação é um processo separado e ele é descontínuo. Você faz a programação e pronto, não mexe mais. Ok. Vamos ver aqui como é que está aqui a nossa live. Não temos aqui ninguém, nadie. Vamos ver aqui. Epron. Epron é, um, é uma derivação das Prons. Antigamente existiram as é, Eprons com um E só aqui, ó. que eram aquelas que tinham a janelinha de quartzo para gravação por meio de ultravioleta, por meio de é, é, infravermelho, e tinha um adesivo é, metálico em cima para proteger contra a luz. Aquilo era muito usado na década de 80, mas hoje está em desuso. Eu nem sei se alguém ainda continua usando isso. Mas hoje a gente usa EEPROM aqui. A gente Todo mundo fala EEPROM mesmo. Ninguém fala EEPROM. É, a EEPROM não é uma RAM. É uma PROM que permite várias escritas. Só que é um processo separado. Que usa níveis de tensões diferentes. Então, enquanto ela está sendo programada, você não pode fazer a leitura. Quem é das antigas aí, pergunta para os seus pais, na década de 90, início da década de 2000, eles usavam o CDRW. O CDRW ele caiu em desuso mais ou menos em 2001, 2002, quando entrou em modo pendrive. Então, vocês aqui no nosso curso, vocês é, nasceram em, em, em 2004, 2005. E vocês tinham idade para mexer em computador lá por volta de 2009, 2010. Então, vocês não pegaram essa época dos. CD, RW, DVD, RW. Pergunta para os seus pais. Então, você podia gravar várias vezes, só que a gravação era um processo separado. É diferente de uma, de uma HD, por exemplo. Vamos lá. Inclusive, é, nesses dispositivos ser graváveis, a cada regravação você vai deteriorando ele. Então. Pergunta para os seus pais ali na, é, na década de 80, 90 tinha as fitas cassete de áudio. É, tinha de ferro, tinha de cromo. E a melhor gravação que ela fazia era a primeira. Você tirou da embalagem, tirou o lacre ali, o lacre, tem uma fitinha vermelha ali, você tirou. É, é o primeiro uso. Você põe lá no tape deck e manda gravar. É a melhor gravação que você tem. Agora, ela permite uma segunda gravação, mas é pior, ela, ela vai se deteriorando. Ela vai gravando resíduos, da, ela vai mantendo resíduos das gravações anteriores. Então, naquela época, eles falavam que era a fita virgem. Você comprava a fita virgem, tinha a de áudio e a de vídeo. E os exigentes, eles falavam isso, que eles gostavam de fazer sempre a primeira gravação. É, tanto especialmente para vídeo então era uma gravação de vídeo importante lá no videocassete ou VCR VCR então é, um, vamos supor que é um casamento por exemplo vamos filmar um casamento então é algo importante então pega uma fita nova para garantir a máxima qualidade não pega uma fita usada uma fita que já que já foi violada digamos assim então pega uma lacrada ali que é a que, a que dá a melhor qualidade isso vale também para o, o, o antigo CDR, CDRW. É, também, a, a, o ideal é você é, é, encerrar ele na primeira gravação, porque você vai ter a melhor qualidade. E a EEPROM também, é a mesma ideia. Só que a Ipron, ela tem uma boa longevidade, isso acaba sendo imperceptível. Né? Então, na EEPROM, não teve muito essa ideia de querer fazer apenas a primeira gravação. Mas foi assim na época dos CDRW, as fitas magnéticas. E também os disquetes, também estava me esquecendo deles, os disquetes de 3.5 e quarto. Também o pessoal preferia fazer a primeira gravação e não mexer mais. A RAM, aqui nós temos dois tipos, a estática e a dinâmica. A estática é chamada de RAM, Static RAM, e a dinâmica é DRAM, RAM. Ok, Dynamic RAM. RAM é Random Access Memory. Memória de acesso aleatório. Eu até esqueci né, de citar aqui. Então, ROM é Read-Only Memory. PROM é Programmable Read-Only Memory. Vamos lá. Veja então que a ROM ela é Read-Only. A PROM é Read-Only. Você não tem a escrita, você tem a programação. Programação não é escrita. Vamos lá. Então, a SRAM, ela é um flip-flop Dayton. Claro que, na verdade, é, é um flip-flop simplificado. Para reduzir custo, né? Mas a gente pode entender como sendo um flip-flop D. Aqui está. Ele é D porque as portas lógicas dentro dele foram reduzidas, foram simplificadas. Agora, a DRAM... Ela tem como memória, como eu já falou agora há pouco, o capacitor aqui, ó. Esse capacitor aqui na entrada, aqui é o terra embaixo, que é o capacitor de placas paralelas. E nós temos aqui, ó, esse transistor bipolar aqui, ó, em ligação emissor comum. Aqui em cima 5 volts. Porque esse transistor bipolar, ele vai agir como um buffer. Então aqui é o output, aqui vai receber a leitura que eu do capacitor, mas a corrente de base aqui é baixíssima. Então isso vai fazer com que o capacitor leve mais tempo para se descarregar. Poderia ser um ampli-op também aqui, né? mas aí o preço iria para as alturas. Né? Então a turma faz assim, mesmo com, com um transistor. Então a, a SRAM é a memória mais cara que existe. Então é, o bit de memória mais caro que existe é o de SRAM. No computador seria a memória cache. Já a DRAM ela é muito mais barata, né? Porque aqui no Flip você tem várias portas lógicas e cada porta lógica tem um monte de transistores internos, né? Então o custo desse RAM é muito maior do que o custo da D-RAM. Mas a DRAM aqui, ó, você tem aqui ó, o capacitor que ele vai se descarregando com o tempo, né? Com a corrente aqui, ó. Por mais baixa que ela seja, essa corrente vai provocar uma descarga. Então você tem que fazer um refresh, uma reescrita. Então, no chip tem a informação aqui ó, de megahertz. Então, se um chip de memória tem uma informação de hertz, megahertz, gigahertz, então você sabe que é uma memória dinâmica. Se não tem informação de hertz, de tempo, de frequência, então você sabe que é uma memória estática. Vamos lá, deu aqui uma travada, troveida. Vamos ver aqui como é que está a nossa live. É ninguém, zero pessoas aqui. Vamos lá. S-RAM, então aquele é mais cara, mais densa. É, ela é mais densa porque o capacitor de placas paralelas, ele ocupa muito espaço no, no layout, no DAI A S-RAM é mais rápida, porque você não tem o refresh. E é em pequena quantidade por causa do custo. Já a DRAM, ram é mais barata, menos densa. E ela é mais lenta por causa do capacitor. E mas aí você pode colocar uma grande, grande quantidade de capacidade de armazenamento, né? Então aqui eu falei que a DRAM a precisa do refresh, ou refrescamento. Nesses dias de calor, né, um refrescamento até que vai bem. Vamos ver aqui a memórias regraváveis. Aqui nós temos a EPROM e a Flash ou memórias programáveis também né acho que a palavra programável aqui seria mais interessante e temos que saber qual é a diferença né de EEPROM e flash a EEPROM ela é mais antiga se não me engano ela é da década de 70 final da década de 60 ela é barata ela é rápida rápida na gravação então a gravação da EEPROM é bem rápida e era, só que o problema dela é que ela é pouco densa. Ou seja, cada bit de EPROM ocupa muito espaço no chip, no DAI, na pastilha. Então, você não consegue grande quantidade de memória no chip. Então, a capacidade de armazenamento é baixa. Então, é pouca capacidade de armazenamento. Então, ela é ideal para registro log. O que seria um registro ou um log? Tem o um equipamento? E ele fica o tempo todo gravando qual é o estado dele atual, as variáveis que ele tem, lá, ele fica gravando no meio porque se cair a energia elétrica, por exemplo, você tem como ligar de novo e ele vai fazer um boot e no boot ele vai resgatar essas informações do log para saber onde é que ele havia parado. Ou então, por exemplo, uma máquina que vai produzindo várias unidades de algum produto comercial e a Receita Federal coloca lá um contador lá, que é para saber quantos foram produzidos, para evitar evasão fiscal, por exemplo. Então a máquina vai gravando lá o contador e ninguém pode mexer. Só o, o, o funcionário da Receita Federal vai fazer. Então, por exemplo, pode ser um medidor de energia elétrica industrial. O medidor industrial ele é digital, tem uma memória lá dentro. Mas ela tá lacrada, né? você não tem como mexer. Só o funcionário da concessionária que tem condições de ir lá e fazer a leitura. Então, para essas coisas, a turma usa EEPROM. Agora, aqui ó, a memória flash. Ela é recente. É, ela, ela foi desenvolvida antes, mas ela foi liberada para o grande público em 2001. Realmente coincidiu né, com o terceiro milênio depois de Cristo. Vamos ver aqui. É, aliás, o terceiro milênio da era cristã. Porque, na verdade, é o segundo milênio depois de Cristo. Né? Então, o, o ano 1000 concluiu o prim, é, deu início ao primeiro milênio depois de Cristo. Então, o ano 2000 deu início ao segundo é, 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 milênio. Concluiu, aliás, o segundo milênio depois de Cristo. Aí Então estaremos no terceiro milênio da era cristã. Dá confusão, né? Esses termos aí. Vamos lá. Então a, a flash, ela é bem mais cara. Então um bit é bem caro e ela é lenta. Então para gravar é demorado. Só que a vantagem é que ela é muito densa. Cada bit ocupa um espaço muito pequeno. Então ela representa grande capacidade. Então você pode ter ela, grandes volumes de memória no único chip e ela é ideal para programa, memória de programa, seria a program memory, devia ter escrito na lousa, não escrevi, escrevam no caderno de vocês. Mas essas informações que eu estou passando aqui, elas são antigas, elas são de 2012, e hoje a tecnologia melhorou bastante, então a memória flash ela já ficou é, não muito mais cara do que a EEPROM, então o seu custo reduziu bastante. De modo que hoje nós temos notebooks que vêm com SSD, é, é memória flash ali, é, substituindo o antigo HDD. Tem ali alguns com 256GB, tem uns com é, 512GB. Esse, esse computador mesmo que a gente está usando agora aqui, esse notebook da Acer, ele tem um SSD interno. Continua caro, né? Continua bem mais, o SSD continua bem mais caro do que o HDD, de mesma capacidade, mas está reduzindo. Né? Então, a ideia é que o HDD desapareça com o tempo, né? porque é uma tecnologia obsoleta. Tudo graças à redução no custo da Flash. Então, hoje, o custo da Flash já não é mais tão proibitivo assim. Era em 2012, hoje já não é mais assim. E também, a a rapidez na gravação já melhorou bastante. Eles conseguiram fazer memórias flash de alta capacidade. Parece que esses SSDs eles têm uma memória RAM interna que serve como buffer. Então você fica gravando na RAM ali e você não percebe que a gravação da flash de fato é mais lenta porque ele tem um grande buffer ali. Mas vamos lá. É, vamos ver aqui como é que está aqui a nossa live. Já passaram-se 26 minutos. Então, arquitetura de microprocessadores. Aqui. Nós temos a, a arquitetura Von Neumann e a arquitetura Harvard. Um exemplo de fabricante que usa a arquitetura Von Neumann, aqui é com U, tá? não é com W não, tá? é U aqui. Eu até perguntei na aula, para é, alguém consultar o Google para confirmar. Então aqui é exemplo, a Intel. Então o 8051 famoso, o 80186, o, o 8088, 8085, 8086, é, todos os processadores e, e microcontroladores da Intel usam a arquitetura Von Neumann e a criatura Harvard, quem, um exemplo de quem usa isso seria a família Pic micro E eu não sei se uma delas é mais antiga do que a outra, se foram desenvolvidas juntas, mas no passado só usavam a Von Neumann, porque não existia a memória flash. Depois que lançaram a memória flash, aí então, em 2001, a, essa empresa Pic micro lançou os microcontroladores da família PIC. Não foi coincidência, foi, foi é, é, de propósito, porque eles estavam esperando é, é, lançarem a memória flash para poder usar nos micro, microcontroladores PIC. Agora, qual dos dois é melhor, a von Neumann ou a Harvard? É, não tem como dizer que é melhor, porque os dois foram passados por um processo de desenvolvimento, aperfeiçoamento. Então, é da opinião é de cada um. Uns dizem que o Von Neumann é melhor, outros dizem que o Harvard é melhor. A tecnologia Harvard tem esse nome porque é, foi desenvolvida na Universidade de Harvard, nos Estados Unidos. E a Von Neumann tem esse nome porque é o nome do cara que desenvolveu. que a desenvolve. Mas eu acho que a Von Neumann é mais antiga do que a Harvard. E também tem o seguinte: é como, por exemplo, você querer fazer um comparativo, um é, Workbench, não é Workbench? Benchmark, isso, benchmark, entre dois microprocessadores. É difícil comparar, porque para alguns processos, um microprocessador pode ser melhor. Para outros processos, o outro pode ser melhor. Então, existem algumas coisas para as quais a von Neumann é melhor. Existem outras coisas para as quais a Harvard é melhor. Só que para nós, meros usuários, nós temos que entender que internamente, para você entender a arquitetura interna, a Von Neumann é bem mais fácil. A Harvard é bem mais difícil para você entender como é que ela funciona internamente. Mas para você fazer a programação em Assembler, é muito mais fácil na tecnologia Harvard. Na Von Neumann é mais difícil. A gente vai ver por quê. Então, aqui ó, na Von Neumann, aqui eu tenho a Program Memory e Data Memory no mesmo bloco. Então é, é, é tudo EPROM. Hoje eles estão lançando a partir de uns anos eles já estão lançando microcontroladores Von Neumann com memória interna flash. Mas, antigamente era só EPROM. Então era tudo ali na EPROM: program memory, data memory. E, e as faixas de interesse para program memory e para a, a data memory aqui, ó eram no mesmo address bus eu devia ter colocado aqui então é, dados e programa trafegam no mesmo address bus são identificados pelo mesmo address bus então você tem uma faixa de address para program e uma faixa de address para data então aqui nós temos um único address bus então aqui é, é data bus e address bus Aqui no mesmo barramento. Então ele, ele tem que ficar alternando lá no ciclo de instrução. Então, em algum momento, aquele barramento é usado para para dados e isso inclui programa também, né? E em algum momento esse barramento é usado para endereço. Então ele faz essa multiplexação temporal do mesmo barramento. Vamos lá. Agora na arquitetura Harvard. Então na Harvard aqui, a program memory é em Flash e a data memory é em EPROM. Repare que antes do lançamento da Flash, seria possível usar a arquitetura Harvard usando o EPROM, tanto no data memory como no, no program memory. Mas como era a mesma tecnologia, acabava não valendo a pena, não interessava, porque era tudo EPROM mesmo, então faz junto de uma vez. Mas, quando surgiu a Flash, aí ficou interessante. Então, você faz a memória de programa na Flash e a memória de dados na EEPROM. Então, como elas são separadas, elas, então, elas, elas têm acessos separados. E, e a vantagem da Harvard aqui é, é que você pode fazer um fetch, uma busca de um, um opcode, é, fazer uma leitura do, de programa, paralelamente, concomitantemente, com a leitura de dados, por exemplo. Então você faz as duas coisas ao mesmo tempo, de time. Já na Von Neumann, isso não é possível, porque é tudo o mesmo barramento, o mesmo address bus, então é hora você ler programa, hora você ler dados. Tanto é que lá você, você tem aquele prefet queue, a gente vai falar depois dele. Então, aqui eu tenho o Program Bus e o Data Bus separados. Então, isso aqui foi uma novidade do que eu dou Harvard. Então, na arquitetura Harvard, você tem é, o Address Bus, Data Bus e Program Bus. Mas no caso da PIC, o Address Bus é, é compartilhado com o Data Bus. Então, os, os endereços trafegam pelo barramento de dados. Então, aqui ó, é, eu tenho uma grande Program Memory interna, porque é flash, né? Então, aqui ó, ele não permite a expansão de program memory. Então, aqui ó, a von Neumann ela permite essa expansão de program memory, mas por incrível que pareça, isso daqui é uma desvantagem. É ruim. Porque essa expansão de program memory significa que o seu sistema elétrico vai ficar bem mais complexo. Ao invés de um chip, você vai ter que ter dois chips ali, e tem que ter ali o barramento entre eles. Então você vai ter consumo de energia elétrica, ocupação de espaço, soldas ali, chance de erro, é tudo de ruim. E Você tem que fazer a programação também dessa memória externa, você vai ter que usar um módulo um gravador de memória ali, gravador de EEPROM, por exemplo, ou gravador de flash, é tudo de ruim. Então é mil vezes melhor se você não tem essa expansão, é tudo interno ali, é muito mais prático. Então, a, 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 as PICs, por exemplo, elas não permitem essa memória externa porque ela tem uma quantidade enorme ali de memória de programa disponível em flash. Então, não há porquê. Lá no nosso laboratório, nós usávamos, em EM006, nós usávamos aqueles módulos da data Datapool, e era a PIC16F877, que tinha é, 8K, 8K é, posições de memória. Era muita coisa. A gente nunca usou é, nenhum décimo desse tamanho aí. É muita coisa. Então, a chance de você não conseguir colocar o seu programa ali dentro é muito pequena. Tanto é que tem até uma gambiarra na PIC, lá, um recurso que ela, que ela oferece, que você pode usar porções da program memory como sendo dados. Para dados. Porque sobra espaço. Tudo isso nós ensinamos lá no curso de EM006. Peguem lá na nossa apostila, vão no nosso site de microprocessadores, baixem o nosso PDF. Leiam lá. Vamos lá, travou aqui. Então na, na Von nós temos uma pequena program memory interna. Aí, a, a, a program memory externa, aí você é, pode colocar tamanhos maiores mas é ruim aqui a gente comentou né, sobre o pendrive a palavra pendrive ela veio de pendragon lá da, das lendas arturianas então não é que seria uma caneta né? seria um, é, uma memória na forma de caneta não, nada a ver e, e foi uma coincidência porque em 2001 surgiram no Brasil os primeiros pendrives aqueles eu também surgiram os car, cartãozinhos de memória para câmera fotográfica tudo em 2001. Então, nossos alunos não pegaram essa época, porque eles, eles nasceram em 2004. Mas quem pegou essa época lembra que foi um turbilhão. Realmente foi. É, esses anos de 2000, 2001, 2002, 2003, foi um salto tecnológico exorbitante. Surgiram Como surgiu a Flash Memory, surgiu a PIC, surgiram as câmeras fotográficas digitais, surgiram os gravadores de voz digitais. É, é, os videogames também melhoraram Foi assim, foi uma coisa Surgiu o Playstation 1 Acho que foi em 2013, eu acho Vamos lá Então aqui a arquitetura que eu tenho A EEPROM é, é, Program e Data Aqui no, no Von Newman. Tem o DataBuzz aqui E vai para a ULA Unidade de Lógica e Aritmética é, aqui agora ah, no, Harvard, no Harvard aqui eu tenho o Program Bus e o Data Bus. Então o Program Bus é, acessa a Flash e o Data Bus acessa, acessa a EPROM. Então A Flash Program Memory e a EPRON Data Memory. IPRON, né? E os dois aqui ó, vão para o, a para ULA. O ok. Resumindo, né, de forma super resumida é isso. E as memórias aqui, nós tínhamos, temos as memórias aqui, é, vamos ver aqui. Deixa eu só consultar aqui como é que tá aqui a nossa nosso timer. Memória aqui é, é aleatória e sequencial. Basicamente esses dois tipos. Nós já falamos sobre isso em alguma outra aula. As memórias de acesso sequencial são é, as filas. Eu não coloquei aqui em inglês. Meu Deus do céu, que vacilo, eu não coloquei aqui a versão em inglês. Fila seria. Q. Seria. Que o e. Que. Que o. É. É. -U -E -U -E. É difícil pronunciar, né? Que o e o e. E a pilha seria o. stack Não é steak. Steak é bife. É stack mesmo. Pilha é o stack. E. A filha também é chamada de Lilo. Pode ser é, Lilo ou Lilo, Loli, é, Fifo ou Fofi. Então pode ser Last In, Last Out, First In, First Out, Last Out, Last In e First Out, First In. Então pode ser Lilo, Fifo, é, Loli e Fofi. Isso. E pilha. Aí é o contrário, né? Então, é o é, é, last in, first out. É, é, last out, first in. First out, last in. E first in, last out. Então, pode ser fifo, fo, é, é, lifo ou fole. Ou pode ser lofi ou pode ser filo. É essas quatro formas aí. É bom saber, essas, essas oito palavrinhas, caso você encontre em um concurso público, você sabe do que se trata. E o terceiro tipo aqui, que é o contador. Então você tem uma memória, mas você não define qual é a próxima palavra, porque ela vai na sequência. Então existe um ordenador que vai determinar qual é esta sequência. Então tudo isso daqui são memórias sequenciais. Agora aqui. Inclusive, no, no contador, nós mostramos né, que você tem realmente o conversor de código que é, de fato, uma memória. Você tem a matriz de entrada, a matriz de saída, a matriz de entrada faz o endereçamento. Então, o conversor de código é uma memória RAM, mas ela é acessada por meio de, um, de uma rede de flip-flops que vai determinar, então, a, a sequência. Vamos lá. Então, aqui a pilha. Então, a pilha, você pode fazer o push e o pop. Push é a escrita e o pop é a leitura. Vamos ver aqui. A pilha é usada no comando go to para registrar o endereço, endereço atual. Então, o go to em assembler seria vá mais volte. Mas para voltar, tem que saber qual era o endereço. Então, quando você faz o go to, a, o microcontrolador já escreve ali na pilha qual é o endereço atual mais um, que é o return address, o endereço de retorno. Então, não é o endereço atual, é o endereço atual mais um. plus one. Vamos lá. A fila serve para o é, prefetch, a pré-busca das instruções. Então, é o prefetch queue. Não tem na PIC. A PIC não usa prefetch queue, porque ela tem o, o programa bus. Então, ela não precisa fazer isso. Mas na Intel, sim. Então, na, na Intel, ele, é, Von Neumann, ele, ele tem ali um buffer. Uma fila de instruções, então quando o, o, o database está ocioso, ele já vai buscando as próximas instruções. Então eles chamam de prefet queue. Vamos lá. Então aqui a memória no computador. Deixa eu consultar aqui. 41 minutos já. Nós temos o HDD ou SSD, é então, o HDD é hard disk drive, que está tornando-se obsoleto. É, a não ser para tamanhos grandes. Então você, você encontra, por exemplo, para comprar esses HDs externos de 1 tera, 2 teras, 4 teras, 8 teras. Existem bancos ali de 8 teras, 16 teras ali. Então eles usam é, o disco rígido. Porque se fosse usar SSD seria proibitivo. Mas para é, é, computador, para o, a memória interna, hoje em dia é, a, a tendência é o SSD, que é o Solid State Drive. Inclusive tem até uns notebooks aí é, que são híbridos. Você tem um SSD de 128 é, GB e um HD de 1 TB, por exemplo. Eu, eu meio que não concordo com isso. Eu acho que não vale a pena você fazer isso. É, porque você tem um SSD em um HDD, o, o, o que vai acontecer é que ele vai esquentar muito, vai consumir muita energia elétrica, vai reduzir a, a durabilidade da, da bateria. E tudo bem, você tem um SSD inteiro pequenininho que é para o Windows, para o sistema operacional. Ok, já dá uma boa turbinada. Mas. É um SSD muito pequeno, então, todos os programas vão ficar gravados no HDD. Então, você vai ter uma perda de performance aí. É, eu, eu não acho bacana, eu acho que é, é mais interessante você comprar um notebook que só tem SSD, mesmo, mesmo que seja, seja pequenininho, um de 256, por exemplo. Aí você põe um HD externo de 1 Tera, 4 Tera, e um, um, H, um SSD de 256, é, é, gigas parece pouco mas dependendo do que você vai usar serve é para é, é você vai trabalhar e tal mas você não vai ficar armazenando coisas lá você tem vai colocar poucos programas por exemplo vai colocar só o Windows o Office por exemplo e deu, já tá bom então todo o resto você vai gravando no HD externo ou na nuvem também né ou em algum servidor ali na sua rede então, um de 256 já dá para usar. Um de 512, que é o que eu tenho aqui, tá ótimo. Agora, acho que usar híbrido, é, um HDD junto com um SSD, eu acho que não vale a pena. Eu quase comprei um desses, mas me alertaram a não fazer isso. Agora, no computador você tem a DRAM, que é médio volume. Então, quando você fala a memória do computador, 8 GB, por exemplo, acho que o, o Xbox One S tem 4 GB de memória e o... Xbox Série X tem 8 GB, se não me engano. Isso daí seria... É, é, é DRAM. Aí tem a SRAM, que seria a memória cache. Devia ter colocado aí, né, a cache em um pequeno volume. E você tem a Flash, aqui, que seria a... a tem várias aplicações para Flash, mas uma das aplicações no, no computador seria a BIOS, Basic Input Output System Então, quando você energiza o seu computador, a placa-mãe, é, ou você tem ali um, um ponteiro ali na, no chipset ali, que vai ler a, a, a essa flash. Então, a primeira coisa que a placa-mãe faz quando você energiza a placa é fazer a leitura da BIOS, que tem informação ali dos periféricos que estão lá. O pendrive, a gente voltou a falar do pendrive. Ele tem dois chips internos. Um chip é a flash propriamente dita e um outro chip aqui, ó, é o controlador. É aqui então, aqui ele faz a interface aqui com o protocolo, o protocolo USB. Mas também aqui, ó, ele tem aqui ó, uma flash interna aqui, ó, que vai dizer qual é o tamanho aqui da, da dessa flash aqui que você tem aqui. Ó. Então aqui você define porque esta mesma placa é, acomoda vários chips diferentes, com tamanhos diferentes aqui. Então, aqui você diz qual é o tamanho da flash que está aqui dentro. É, então, aqui ó, tem uma flash que ficou mal escrito, que é uma flash interna com a informação do tamanho da memória. Inclusive, pode ter falsificação, que eu tenho que tomar cuidado. O, o HDD também tem aqui, ó, esse chip controlador aqui, ó, que faz a interface e também define qual é o tamanho do, do disco lá dentro. O SSD também tem esse chipzinho, então tanto o HDD quanto o SSD, quanto o pendrive, eles têm esse chipzinho na entrada. Que, e está gravado ali com a informação de qual é o tamanho da flash. E ele pode ser regravado, então pode ter golpes aí. Então aqui ó, nós temos aqui a, a, o computador. Então nós temos a CPU e o chipset. São os dois chipões, né? os chips grandes que tem ali inclusive algumas placas-mães tem até uma ventoinha para o chipset e hoje eles até colocaram um GPU também né? na placa separada, na né? placa de vídeo, né? então ali tem uma Graphic Processor Unity a CPU é Central Processor Unity e o chipset é uma DSP DSP é Digital Signal Processor então aqui ó, nesse chipset aqui ó tem a placa de áudio on board? Então tem a DSP de áudio. Tem a placa de vídeo on board? Então tem a DSP de vídeo. Tem a placa de rede on board? Então tem a DSP para a rede. Então é tudo aqui dentro Então tudo aquilo que é periférico on board, embutido na placa mãe, o é controlado por isso daqui. Então aqui ó, a CPU aqui ó, nós temos o chipset aqui, ó. então o chipset tem o North Bridge e o South Bridge. O North Bridge, que é o principal, é, faz a comunicação com a CPU e com a DRAM. Então quem manipula a DRAM é, é o, o North Bridge. E o North Bridge aqui, ó, ele é separado. É, na verdade, são dois chips em um único encapsulamento. Aqui, ó. Mas são dois chips separados mesmo. Então o chip norte aqui, ó, a ponte norte. É, é, manipula a RAM e a CPU. Agora aqui ó, o, o chipzinho do sul aqui ó, o South Bridge Southbridge, ele lida com os periféricos da placa-mãe, a motherboard. Então aqui esses periféricos podem ser é, é, controlador de áudio, controlador de vídeo, controlador de rede, controlador de USB. Deixa eu ver se faltou alguma coisa aqui. Áudio, vídeo, USB, rede. Tem mais alguma coisa aí que eu tô, tô esquecendo? Pode ser a parte de energia, né? é, alimentação da, da placa-mãe. Ok. Ah, sim, a ventoinha, né? Você tem aqui é, é, no, na, na ponte norte aqui é o controlador da ventoinha porque. É, aumenta ou diminui a velocidade conforme o aquecimento, né? Então isso é feito também pelo no é, salt Bridge. tanto é que na BIOS, na BIOS você pode ir lá consultar qual é a velocidade da sua ventoinha. Aqui nós temos o núcleo, o core. Hoje em dia é, tem é, é dual core, quad core, né? Quatro núcleos, né? E aqui ó, tem a memória cache memória cache é a, é a, é a S-RAM né, do computador. Então, a memória cache, aqui, ó, ela é dividida em três blocos aqui. Ó. Tem o nível 1, um, nível 2 e nível 3. O nível 1 um é o menorzinho de todos, e é aquele que li, é, fala direto com a CPU. Então, a CPU fala apenas com o level 1 da cache. O level 2 é, é intermediário entre os outros dois níveis, e o level 3... Nível 3 é o maior de todos. Então se você fala que uma cache ela tem um tamanho lá, eu não sei quanto que tem aqui. Então esse tamanho que eles falam da cache é o do level 3, que é o valor mais relevante aqui. Então o level 3 da cache é quem se comunica com o North Bridge do Chipset, a ponte norte. Ok. Agora aqui vem um exemplo numérico. Deixa eu ver aqui quanto tempo já, já deu aqui, vamos ver. É, 50 minutos. É, acho que vai dar tempo de a gente ver isso aqui em uma hora. Vamos lá. Vamos ver então esse exemplo aqui. Então aqui temos a memória 1. Temos aqui a memória 2. Então a memória 1 é de 4K palavras, word. Então não importa qual o tamanho da palavra, se é de 8 bits. 16 bits, 32 bits 64 bits, não importa São palavras aqui. Porque aqui a gente vai lidar apenas com o endereçamento O adereçamento Então aqui, ó, a memória 1 é de 4K E a memória 2 é de 1K Ok Então como é que a gente vai fazer aqui O endereçamento disso daqui Então Primeiro a gente vê os endereços locais então, A memória 1 aqui, ó, Endereços locais Eu tenho 4K Então 4K é 4 vezes 1K 4 é 2 elevado a 2. 1K é 2 elevado a 10. Então, aqui eu posso somar aqui os expoentes. 10 mais 2, 12. Então, aqui ó, é 2 elevado a 12. Então, eu tenho 12 bits de address. Deve ter escrito aqui. Ó, tenho 12 bits de endereço local. Então, o address 1 aqui, é aqui, isso aqui é a terminologia usada em microprocessadores. Nos manuais dos microprocessadores e das memórias. Tem essa chave aqui, olha, esse, aliás, esse colchete aqui, como é que chama isso daqui? É o símbolo de maior e menor, né? Então os bits vão de 11 a 0. Por que, que é de 11 a 0? Porque o MSB fica à esquerda e o LSB fica à direita. O LSB é o bit de ordem 0, 12 elevado a 0. Okay? Se são 12 bits, começando com 0, o último bit, o mais significativo, é o de ordem 11. Pronto, estão aí, de 11 a 0. E esses dois pontos aqui eu que é toda a faixa, é tudo range. Então, o primeiro address aqui, first address, devia ter escrito em inglês, né? first address e last address. O first address, então aqui é facinho, é tudo zero, aqui, ó, 12 zerinhos aqui. Ó. Então, eu tenho três nibbles aqui, ó, coloquei em binário e coloquei em hexadecimal. O last address aqui é tudo um, né, então é F, F, F H ok, facinho vamos ver aqui o próximo a memória 2 aqui, endereços locais eu tenho só um K um K2010, então o address 2 aqui ele vai de 9 a 0 ok então o first address, aqui, eu tenho esses 9 zerinhos aqui aliás, 9 a 0 são 10 addresses né? então tem esses 10 zerinhos aqui então é 00H e o é, last address é, é tudo 1 aqui, né então eu tenho 3FFH. Ok? E como o address bus é o mesmo para os dois chips, precisamos lidar com a, a, a memória 2, com 12 bits aqui. Então aqui, ó, usando agora 12 bits para a memória 2 aqui, já não é mais address local, é address global. O first address ó, é tudo zero aqui, então é 00H. O last address. Então aqui são 10 1zinhos aqui, ó. sobraram dois aqui, os zerinhos aqui, ó. então é 3 FFH. O primeiro é endereço proibido aqui, que já não está instalado, é, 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 é o last address, mais um, né, plus one. que é esse aqui, ó. Então é 400H. E o último proibido é tudo um aqui, né, então é FFFH. Ok. Na verdade aqui não são endereços globais não, Tá. Não, ainda não é o global. Nem é o local, né? Porque eu extrapolhi os bits aqui. O, os locais são esses aqui. Ok, vamos lá. Agora aqui vamos ver então os global addresses. Então aqui eu tenho meu address bus de 12 bits. Então vai de 11 a 0 aqui, ó. Por endereço aqui, ó, das, das memórias aqui. Só que agora, agora aqui eu tenho que ter um chip select aqui, ó. Um chip select aqui ó, que vai selecionar memória 1 e memória 2. Então, aqui ó, se eu coloco 0 no chip select, ative o nível alto, né? Porque não tem a bolinha aqui. Mas então, eu coloquei 0 aqui ó, vai 1 aqui e ativei a memória 1. Se eu colocar 0, 1 no chip select, vou ativar a memória 2 aqui. Pronto, tá aqui. Só então, agora eu vou incorporar o chip select no address bus. Então, o chip select equivale aqui ó, ao address 12 conforme está escrito aqui: address 12. Então, aqui ó, se o address aqui 12, 12 aqui, é 0, memória é 1. Se ele é 1, então é memória 2. Ok. Essa é a nossa lógica de endereçamento. Addressment logic. Então eu vou juntar aqui né, ó. Então agora aqui eu tenho um 13-bit address bus. 13 bits aqui ó. Então ele vai de 12 a 0 aqui ó. Pronto, ó. Memory 1 e memory, memory 1, memory 2. Então agora aqui 13 bits aqui, ó. memória 1 aqui, ó. Eu peguei aqueles addresses, aqueles local addresses ali. acrescentei um zerinho aqui, ó. Então ficou 0000H. 4 nibbles, né? E 0FFFH. 4 nibbles. E a memória 2 aqui, ó. Então agora aqui ó, no, no bit 12, aqui, ó, que é o 13o bit, eu vou colocar 1 aqui. Ó. Então aqui eu tenho esse 1 aqui ó. No nibble mais significativo. E agora aqui, ó, aqui eu tenho esse 3FFH aqui, ó. E eu vou colocar esse 1 um aqui. Então eu tenho um 3FFH. Então é, é, essas são as faixas de endereços é, admissíveis aqui. Mas como esse daqui ó, já vem para cá direto aqui, ó, então é, é do zero aqui até esse daqui ó, na sequência. Agora que eu é proibido que nós temos que observar aqui também. Então, ó, o proibido é a partir desse daqui, né? Ó. Então, esse daqui mais um seria esse daqui, ó. 14. Um, ah, tá errado aqui, ó. É 00 zero, zero aqui, ó. Corrijam no caderno de vocês aqui, ó. Corrijo no caderno aí, ó. Aqui é 1400. Um, 1400. Zero, zero. Um, zero, zero. Onde é que tava o pessoal que Ninguém me avisou na hora, hein? 1400H. Um, zero, zero, e o último aqui, ó. É fácil, tudo 1 um aqui, né? Então, ficou 1 um, F, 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 H. Então, essa daqui é a faixa proibida. De 1400H até 1 fffh Agora aqui ó, nós podemos fazer uma rotina de verificação de endereço para ver se não tem nada errado aqui. Né, ó. Então vejamos aqui. Ó. É, a gente pode olhar aqui, né? Olha só. Vamos olhar aqui o binário. Acaba ficando mais fácil. Vamos olhar aqui para esses três bits mais significativos, porque os demais aqui, ó, eles não têm relevância nenhuma na seleção. Então, aqui é na parte proibida, aqui, ó. Como é que eu posso identificar aqui? Ó? Porque a, até 100 era permitido, até 100. Agora, se eu o, o, olhar aqui, é, a partir quando eu coloquei é, 1 aqui, ó, nesse bit aqui. Já torna-se proibido, mas não é apenas um, é porque eu tenho aqui ó, essa faixa aqui também, né? Ó, aqui em cima. Então, se aqui é zero, ó, no, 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 não posso olhar. Então, tem que ser um aqui e um aqui, ó. Então, o bit 12, 11, e o bit 11 e o bit 10 tem que valer um simultaneamente. A partir daí. É, ah, mas. Ah, é, ainda tem mais um detalhe aqui. Porque aqui ó, pode ser 1, um, 1 um e 0. Então eu tenho que olhar essa situação aqui de 1 um aqui e 1 um aqui. E a situação de ter 1 um aqui ó, e 1 um aqui. Ó. São duas situations. Então seria o address 12 and address 10. Ou então a situação aqui é de address 12 and address 11. Seria isso. Vamos ver aqui. Ó. É, é o que está aqui já. Ó. Então aqui é a situação 1. O address 12 e o address 10 aqui, ó, valem 1. Situação 2 aqui, é o address 12 e o address 11 valem 1. Então eu faço uma end aqui, ó. Tenho aqui as entradas address 12, address 11, address 10. Ponho aqui as duas ends e faço uma hora aqui, né? Porque é, é a situação 1 ou a situação 2, né? Eu podia usar a análise de zeros também, tá? Só que eu acho que daria mais trabalho. Então, ó, se esse bit aqui ó, é zero, então é ok, endereço válido. Se esse bit vale 1, então é erro. Então esse bit aqui, ele pode ir lá, é, retornar, para indicar um erro de programação, por exemplo. E, e esse circuito aqui você pode fazer em hardware, ah, então esse bit ele vai ativar uma interrupção do seu microcontrolador, por exemplo. Ativa uma interrupção, chama a rotina lá de interrupção para dizer que teve erro. Ou você pode fazer isso em software também, no, na linguagem assembler, você pode fazer essa verificação aqui, ó. Para fazer um desvio, um, um call, chamar uma subrotina, por exemplo. Um go to. Vamos ver aqui. O... Aliás, acho que o call é vá mais volte, né? O go to é vá e não volte, né? Acho que eu troquei aí. Vamos lá. É o erro, então, é essa expressão algébrica aqui, ó. Então, o seu software tem que usar essa expressão algébrica. Ok. É, agora que eu lembrei, realmente, o, o call, ele chama uma subrotina, tem que voltar depois. Então, o call é vai e volte. Então, o call ele faz o, o push e o pop. Na na, na, na verdade, o call ele faz o, o push na pilha. O, o return faz o pop na pilha. O go to não, né? O GoTo não faz isso. Que que viagem, gente? Corrijam aí, tá, pessoal? Então, toda vez que eu falei da do, da instrução GoTo, aqui, ó, corrijam aí, ó. Vamos ver aqui. Ah, mas agora vai ficar travando isso aqui, essa porcaria aqui. Vamos ver aqui. Onde que tava aqui? Aqui. Aqui, ó. Não, não é go to, tá, pessoal, é aqui, ó, troque no caderno, é call. Tá? Então, o, o call faz o push na pilha. O return faz o pop na pilha para resgatar o return address. Ok? Aqui a gente avançou bem na, na, no assunto de microprocessadores, né? Então, vocês já, vocês já estão bem encaminhados aí para EM006. Ok, então aqui terminou. Então ok, terminamos aqui o assunto das memórias. Deixa eu ver aqui quanto tempo aqui já já deu aqui. Estou com dificuldade aqui. Deu aqui já uma hora e dois. Então eu, eu vou deixar o laboratório para a próxima sexta, porque hoje aqui vai ficar muito sobrecarregado. Porque o laboratório também é, é, A gente vai ter que fazer uma análise mais demorada. Então, vamos parando por aqui. E na próxima live vamos abordar o conteúdo de ET005 do dia 29 de novembro. Que é, é um outro conteúdo. Então, não tivemos nenhum comentário. Ah, aqui, ó. O, o Kenny. O Kenny comentou aqui. Vamos aqui. Colocar aqui. Eu não sei se ele está aí porque eu demoro muito para responder. Então, como eu demoro para responder, os caras comentam aí depois, saem. E aí, quando eu comento, ele já não está mais aí. Então, é, é, ele já não está mais aí presente. Mas, assim seja como for, fica aí um salve aí o, o Kenny. Então, pessoal, vamos ficando por aqui. e Nos encontramos na próxima. Até mais. Tchau.